Funcionários e acompanhantes do pronto-socorro da 14 de março, mais uma vez, dizem que receberam comida estragada. A Secretaria de Saúde prometeu que iria resolver em 15 dias o problema da troca da empresa. E todo dia está chegando comida estragada. Quando o arroz não está estragado, a salada está estragada, a comida, essa comida, ela está toda estragada. Segundo eles, a refeição foi entregue pela manhã e na hora do almoço foi detectado o mau cheiro. Nos foi informado que está chegando 130 e poucas quentinhas para os funcionários que estavam... Agora, essa mesma comida aqui ela é usada para os acompanhantes? Também. Então não está comendo nem os funcionários nem os acompanhantes? Provavelmente foi servido, mas o que foi nos passado é que os acompanhantes também estavam devolvendo, porque estava azeda. Os acompanhantes dos pacientes ficaram revoltados com a qualidade da comida. Está estragada a comida mesmo, que muitos acompanhantes estão reclamando aí também, que estão passando fome, né? Deixa comida para os pacientes, mas para os acompanhantes não estão deixando comida. Uma imundícia que leva para minha paciente. Ela comeu isso aí, olha. E agora? Então eu acho que isso aqui não merece. Além de estar doente, come essa comida podre. Daqui para pior. Se ela veio doente, ela vai sair morta. Então não tem condição. Se tá, o hospital paga para vir comida, tem que vir uma comida boa. Não uma lavagem de porco, que nem porco come isso aqui, ó.